Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog. Hoje eu vou compartilhar um pouco do meu dia com vocês e não vai ter nada demais. Mas eu decidi iniciar esse vlog aqui pra gente ir tendo essa companhia uma da outra, entendeu? Gente, seguinte, eu tô me arrumando aqui bem rapidinho, quero fazer uma make assim bem básica mesmo, porque eu preciso ir no mercado agora. Tem muita coisa aqui, tipo, coisas básicas, sabão líquido pra lavar roupa, açúcar, sal, enfim, várias coisas básicas assim que acabaram. Papel higiênico. E aí eu vou no mercado agora, rapidinho. E aí quando eu voltar, tem algumas coisas assim que eu quero organizar por aqui. Lavar umas roupas, trocar a roupa de cama. Então por isso que eu nem estendi a cama ainda. E aí eu vou compartilhando o meu dia com vocês. Eu sei que vocês gostam de acompanhar a rotina, né? Lá no Instagram, quando eu fico compartilhando assim o meu dia, vocês gostam bastante também. Então é o que teremos aqui hoje nesse vlog, tá? Se vocês gostam de vídeos assim, já cliquem muito aqui no gostei. Se inscrevam no canal pra acompanhar os próximos. E vamos lá! Make feita, tô esperando só o spray secar aqui. E agora, vou tirar o pijama, né? Colocar uma roupa e partiu. Ah, fiz esse penteadinho aqui hoje, gente, porque o cabelo já tá nas últimas. Então, geralmente, quando não tá tendo mais jeito, eu faço esse penteado assim, bem presinho. E eu amo também. Estou pronta. Tava afim de um look bem confortável. Aí eu coloquei esse vestido. Tô amando usar ele. Ele tem elástico na cintura, então tá me servindo tranquilamente. E como agora eu tô indo no banheiro toda hora, eu gosto de usar vestido porque é mais prático, né? E ficou assim, coloquei esse cintinho. Que eu gosto de colocar uma faixa também, porque às vezes o decote dele fica caindo. Nos pés, coloquei rasteirinha, bem confortável. E é isso, partiu. Bom, gente, a última cena que vocês viram aí, né? Eu tava estendendo a cama, arrumei aqui, olha só como ficou bonita. Troquei a roupa de cama, coloquei essas almofadinhas aqui. Caprichei hoje na cama. E aí, que aquela hora, depois que eu terminei de arrumar, né? Eu falei que tava indo pro mercado. E o que que aconteceu, gente? Momento agora, realidade da vida. Eu peguei o carro, saí, fui. Aí a hora que eu tava chegando, quase lá perto do mercado, eu tava assim numa moleza, misturado com um leve enjoo, que eu tô sentindo tipo um... Não é nada comparado aos enjoos do primeiro trimestre, mas é como se fosse aquele enjoozinho, assim, bem do comecinho, antes do enjoo começar mesmo, sabe, lá naquele começo. Mas é tipo um... não sei explicar, um negócio assim. Eu fico com vontade de tomar água gelada de novo, igual eu tava no começo, mas sem vontade de vomitar. É algo bem leve mesmo, mas que querendo ou não incomoda, e é um pouco de cansaço, assim. Eu falei, ai, gente, quer saber? Eu já tava quase chegando lá no mercado. Ai, quer saber? Acho que eu vou voltar pra trás. Vou ficar quietinha lá em casa e vou ver se eu ligo no mercado pra pedir as coisas que eu preciso e vou ficar mais quietinha, vou dar, tentar dar uma descansada, assim, dar uma revigorada nas forças. E foi isso que eu fiz. Voltei pra trás, não fui no mercado aquela hora. Aí eu também nem fiz almoço, eu pedi delivery, né, pedi uma marmita. E fui fazendo outras coisas aqui bem devagar, bem no meu ritmo, né, porque agora nessa fase, nessa reta final da gestação, eu tô aprendendo que tudo tem que ser um ritmo mais leve, né, o corpo já não tá mais com a mesma disposição que tava umas semanas atrás. Como eu já comentei com vocês, eu tô super bem, assim, não tenho do que reclamar, mas querendo ou não, essas coisas são normais, né, assim, um cansaço a mais. Esse enjoo eu já vi também que é normal, né, dar nessa fase final. É um enjoo
enjoo misturado com uma leve azia, sabe? Derramei água aqui tudo, gente. Gente, eu faço isso demais, parecendo criança. Enfim, aí eu tenho aprendido a lidar, né, com essa fase agora. Então, assim, eu sinto que eu tô... A minha rotina, ela tá tendo que ser bem desacelerada. Eu gosto muito de fazer as coisas, né, de produzir, de organizar a casa, de fazer as minhas coisas. Mas agora eu tô entendendo que tudo isso vai ter que ser um ritmo mais leve, né, a partir de agora. Vai ter coisa que vai ter que ficar pra depois, vai ter coisa que eu não vou conseguir fazer no momento, vai ter coisa que eu vou ter que fazer mais devagarzinho. E é isso mesmo, a gente vai seguindo em frente, né? Então quis compartilhar aqui com vocês um pouco dessa realidade. Aí foi, eu estendi a cama, organizei aqui. Aí o Gabriel chegou do serviço, o nosso almoço chegou também, a gente comeu. Aí depois eu fiquei ali mais de boa, a gente ficou ali descansando. Aí depois eu tomei um cafezinho e dei uma animada, sabe? Veio aquele um pouquinho mais de disposição. Eu fui no mercado agora, então eu consegui ir tranquilo, fiz as minhas compras. Eu não gosto muito de fazer compras pelo telefone, né, de ligar. Aqui o Nai ainda não tem o sistema de, sei lá, fazer compras pelo aplicativo, sabe? Aí eu não gosto muito de ligar, porque nem sempre a gente consegue entender direito, né? Tipo, ah, qual a opção que tem, não sei o que. Não, eu falei, ah, vou lá rapidinho. Me bateu o ânimo, eu fui, fiz as compras. O entregador acabou de entregar aqui, então vou ajeitar ali, limpar, guardar. Quando eu compro mais coisas, assim, né, que tem coisas mais pesadas, tipo o sabão líquido, né, que é bem pesado, tinha outros produtos também de limpeza, eu sempre peço pra entregar. Porque pra eu subir aqui, tipo, sair do carro com as sacolas pesadas, não dá, né? Então, pedi pra entregar, já chegou. E é isso, vou dar uma organizada ali nas compras. Prontinho. Gente, olhem só essa caixinha que tá aqui na cozinha, achei ela tão bonita. Eu comprei pelo Mercado Livre mesmo, posso deixar o link pra vocês aqui embaixo. Pera, deixa eu dar uma organizada aqui, essa garrafa de café fica ali. Pronto, agora sim. Eu comprei ela, gente, porque esse cantinho aqui, nessa pedra que meio que divide a cozinha, divide não, né, porque é aberto. Fica aqui entre a cozinha e a sala, né. Aí aqui era um ponto que sempre ficava bagunça. Sempre ficava coisa jogada, chave de carro, máscara, caneta, bloquinho de anotação, enfim. Daí eu comprei uma caixa maiorzinha pra gente colocar essas coisas, pra deixar tudo mais organizado por aqui. Então fica aí a dica pra vocês. Se de repente na sua casa tem um cantinho da bagunça, coloca alguma caixa, coloca algum item assim de decoração que vai ajudar tanto na organização quanto na beleza também do ambiente, né? Eu achei que essa caixinha super combinou aqui. Até dei uma mudada aqui nessa parte, gente. Essas flores super fofas são margaridinhas, né? O Gabriel trouxe pra mim anteontem e deu de presente, chegou de serviço com essas flores. Eu achei elas tão lindinhas. Eu amo, amo, amo ganhar flor, gente. Vocês não têm noção. Vou deixar elas aqui nesse cantinho. Eu preciso é de vasinho, sabe? De planta, eu não tenho. Aí sempre fica nesses vasinhos que vem da floricultura mesmo. Mas olha só que charme que deu. Isso aqui minha irmã trouxe pra gente da viagem dela pra Maceió. E eu achei tão lindinho. Achei cor tão bonita, eu preciso ver o que que eu vou guardar aqui, mas eu achei muito, muito fofo. Dá pra usar como um açucareiro, sabe? Achei muito, muito lindo. Aí eu deixo aqui neste cantinho. Aqui, como vocês viram, eu tava organizando as roupas pra lavar. E esse é o momento que eu aproveito pra fazer agachamento. Então, como vocês viram, eu já faço a posição de agachamento mesmo, né? No Pilates eu faço bastante também pra ajudar. Aí eu aproveito pra fazer mais uns extras aqui, gente. Sério, todas as vezes agora que eu tô organizando as roupas assim, ó, eu aproveito pra fazer uns agachamentinhos bem de leve. E agora eu vou tomar um banho aqui rapidinho e vou me ajeitar pra ir pra massagem.
Cheguei em casa, depois da massagem eu fui lá na casa da minha mãe, lanchei lá com ela, com a minha irmã e, nossa, tô muito relaxada. Gente, massagem é bom demais, eu tenho feito muita massagem agora na gravidez e tem me ajudado muito a relaxar, a descansar, na questão da dor nas costas também, no inchaço tem me ajudado muito, então é algo que eu tenho feito bastante por aqui. E agora eu vou terminar de organizar aqui essas roupas, né, vou tirar as roupas que eu tinha colocado pra bater quando eu saí, vou estender lá fora, na sacada, né? Vou colocar outras aqui pra bater e vou seguindo aqui com a minha rotina. Estendi ali as roupas. Agora eu vou organizar essa bagunça aqui, porque ontem eu gravei um vídeo provando os looks da Vistame. E depois que eu terminei de gravar, eu não organizei. Ficou tudo jogado aqui no escritório. Então vou organizar isso agora. Prontinho, peguei as roupas que estavam jogadas ali e levei pro meu quarto pra eu guardar, né, no meu guarda-roupa. Isso daqui são alguns recebidos, essa caixa da Vistame eu vou reaproveitar porque ela é muito boa, então vou ver se eu guardo alguma coisa nela. E é isso, o escritório aqui já tá mais ou menos em ordem. Agora eu vou guardar as roupas lá no meu guarda-roupa. Pronto, gente, terminei de guardar as roupas e eu tava guardando e lembrando que eu organizei muitas coisas por aqui nos últimos dias. Gente, a louca da organização está mais atacada do que nunca. Eu gosto muito de organizar, sempre gostei. Organizar guarda-roupa, organizar gaveta é algo que me relaxa, que me desestressa, que me distrai. Eu não sei, eu amo fazer isso, sempre amei. De umas semanas pra cá, de uns dias pra cá, isso ficou ainda mais forte, sabe? Me deu vontade de reorganizar e mudar várias coisas aqui em casa. E dizem que algumas grávidas ficam assim, mas no final da gestação, né? Eu falei, não sei se tem a ver, porque eu também sempre fui meio assim, mas me bateu esse negócio, sabe, esses dias. Aí eu organizei várias coisas aqui no quarto e eu quero mostrar pra vocês. Olhem só, gente, eu dei uma organizada boa nessa parte aqui das roupas de cama. Isso aqui não tá muito bonitinho, peraí. Tá bom. Deixa eu dar uma ajeitada aqui também. Pronto, ficou melhor. Mas eu tava precisando muito dar uma organizada aqui nas nossas toalhas. E aí eu etiquetei tudo, gente, nos armários. Tudo. Pra etiquetar, eu usei nada mais, nada menos do que uma fita crepe, uma caneta permanente. E foi isso. Coloquei aqui toalhas de rosto, toalhas de banho. Isso aqui eram umas coisas que estavam jogadas ali no quarto do bebê. Aí eu já arrumei um cantinho ali. São telas pra pintura, alguns quadros que a gente tem. Toalhas de banho, toalhas de banho. Aí aqui ficam os lençóis. Nesse cantinho ficam essas coisas aleatórias, porque às vezes antes de dormir, eu gosto de passar um creme nas mãos, um creme nos pés. Aí, como esse aqui é o meu lado da cama, eu só abro aqui e já pego. E essa daqui é a minha bolinha de pilates, que eu uso pra fazer exercícios quando eu tô com muita dor nas costas, dor no nervo ciático. Aqui estão fronhas e capa de almofada, ali tem roupões, ali tem coisas de unha. E aí ficou assim. E eu etiquetei tudo aqui também. Ó, eu etiquetei as minhas coisas aqui também, coloquei ali blusas, etiquetei aqui blusas também, lingerie, pijamas, bolsas. As minhas bolsas ficavam guardadas ali, aí eu passei elas pra cá. Mudei várias coisinhas.
Aqui ficam os vestidos e macacões. Eu escrevi ali, ó, vestidos e macacões. E aqui, casacos e cardigans. E aqui embaixo ficam as saias e as calças. E aqui, algumas outras coisas que eu guardo em caixa. Tem chapéu, tem maiô, tem bolsa, tem necessaire. E eu deixo guardado em três caixas. Tem uma caixa ali, outra aqui e outra aqui. Eu ouvi a máquina apitar, então o ciclo já terminou. Tem alguns ciclos que são bem rapidinhos, principalmente das minhas roupas. Porque são roupas, às vezes, mais delicadas, que eu coloco em ciclos mais rápidos mesmo. Então, já tem mais roupa aqui pra estender. Lavamos nós, gente. Mais roupinhas. Prontinho. As roupas já estão quase 100%, só tem mais uma leva ali de mais algumas roupas. E aí depois já finaliza. E agora eu vou dar uma organizada aqui em coisas de trabalho mesmo. Vou dar uma olhada aqui na agenda, vou responder alguns WhatsApps, vou postar algumas coisas no Instagram. Sabia que alguém ia chegar e ia direto nessas caixas. Sabia, gente. Os recebidos que tava ali, ó, já estão aqui na mão dessa pessoa. Oi, gente, chegamos em casa agora há pouco. Agora à noite, como vocês viram aí nas ceninhas aí anteriores no vlog, a gente foi à missa, depois a gente foi jantar lá na casa dos meus sogros, uma carne deliciosa. E agora chegamos em casa, vamos pra rotina noturna, tirar essa make que já deu. E o vlog de hoje, eu não sei ao certo como ficou, assim, provavelmente deve ter ficado um pouco mais simples, mas agora nessa reta final, né, gente, da gestação, também não dá pra ficar inventando muito, criando um milhão de conteúdos. Como eu falei no começo do vlog, né? Eu tô aprendendo a ir desacelerando e produzindo da forma que dá pra produzir, mas sem perder aí a nossa essência aqui do Apenas Ana. É isso, esse foi o dia de hoje, esse foi o vlog de hoje. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar, o que vocês querem ver aí nos próximos vídeos também. Gosto muito de mesclar as minhas ideias de conteúdos com as sugestões de vocês, então vão sempre me contando tudo aqui nos comentários. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!